Fala aí, pessoal, estamos aqui com Marvel vs Capcom. Vamos fazer a dupla Aranha. Manual e o turbo que é mais rápido. Manual pra gente fazer todos os comandos manuais e o turbo que é mais rápido. Nós somos Venom. Spiderweb. Maximum Spider. Come on. Dá pra ganhar pontozinho se ficar zoando. We are Venom. Ready. Fight. Tadinho, vou trocar para ele dar um chargezinho. Dá não, Homem-Aranha. Eu sei jogar bem com Homem-Aranha. O Venom eu sei bater um pouco, mas não jogar tão bem. Ei! Ele fala no meio de uma luta. Tem algumas falas, né? Ele falou: essa tem que ficar na primeira página. Falando do jornal. O meu time padrão é o Capitão Comando e o. E o War Machine. Caraca, essa coisa tá chata. Pode tentar fazer isso e jogar T e dar o especial pra fazer acertar. Boa, eu tava com medo de trocar pro Homem-Aranha e me dar mal. Essa foi perto mesmo. Ele disse que não pode ser sempre amigo de todo mundo. Chun-Li também é meio chato, calma aí. Eu não sei muito combo com o Venom não, tem esse ataque dele principal, que é o pra baixo pra frente o soco. Pra dar o especial é só você botar pra baixo, diagonal pra frente é soco médio, soco forte, e dá o especial, esse que eu uso da teia.
Com Homem-Aranha eu fico jogando teia. No máximo Spider, tu pode botar a direção que tu quer que eu venha. Joga. Tu pode esquivar do Gamma Crush, tem como. Caraca. Deu mole. Dá pra cuidar do outro. Boa. Não. Eu só tenho que esquivar dos especiais dela. Droga. Bom, ela aceitou esse meu especial. Essa mereceu fortinha mesmo. Droga. Homem-Aranha contra Homem-Aranha. Aranha humana. Droga, tomei. Bobeira. Me lembrei de uns combinhos da Homem-Aranha. Tomou. Esse combo é muito bom. Jogou a teia máximo Spider já. Tomou. Fake. Do your job. We are Venom. Ready. Fight. Tem um ajudante também, pra usar o ajudante tu aperta o soco médio e o chute médio. Ah, Mega Man. Boa. Droga. Gambit é chato. Peguei. Boa, rapaz, aqui é o Aranha. O Aranha humana. Eu vou dar um corte aqui rapidinho, mas já vou voltar.